No meio a todo esse barulho, vocês conseguem reconhecer o bichinho que está cantando? Quando a gente era criança, chovia muito, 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 das casas da até parede de lodo. E aí, o dia que a cigarra cantava, a gente já sabia que ia parar a chuva. Ela começava a cantar assim esse horário, no dia seguinte, 2, 3 dias no máximo, parava a chuva, a época de chuva. Hoje até ela acho que arrependeu. Hoje elas cantam 24 horas, pedindo chuva. Eu creio que seja, porque olha o calor. O tempo tá todo mudado, né? A gente tem esperança, né? Tem muitos barulhos aqui, muitos sons ao redor. Mas o som da cigarra está predominando. Tem criança tomando banho de piscina. Olha. Na nossa época, quando era criança, a cigarra cantava. E a gente tinha certeza que ia parar de chover. Naquela época chovia tanto, que as casas davam lodo, parede de lodo inteira, ficava verde. Muita chuva sem parar, dia e noite, lama, mais de 3 meses seguidos chovendo. Pelo menos aqui no norte de Minas era assim, né? Acho que hoje a cigarra mudou, o tempo mudou tanto, tá tudo tão diferente, que acho que hoje a cigarra canta pedindo é chuva. O tempo tá seco, não tem chovido mais, né? E olha só como elas ficam. Verdadeira orquestra, né? Das cigarras. Olha. Normalmente era para parar de chover. Acho que hoje elas pedem desesperadamente chuva. Que seja feita a vontade do nosso Deus. Ele é todo poderoso, né? Ele é santo, glorioso e Pai. Tem muitos sons ao redor atrapalhando, mas dá para entender que as cigarras estão fazendo uma entoada. Eu creio que elas estão glorificando Deus Todo-Poderoso. Beijo, gente linda. Aí eu canto para elas assim: eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, e este é o sinal que a sua chuva vai descer. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, mas esse é o sinal que a sua chuva vai descer. Faz chover, faz chover, abra as comportas do céu e faz chover, faz chover, abra as comportas do céu.